para evitar esse efeito colateral de algumas classes de medicação antipertensiva, como os IECA, os inibidores da enzima conversora de angiotensina, que são efeitos colaterais relativamente frequentes, essa tosse seca, como se fosse uma tosse alérgica, a melhor medida é trocar a medicação. Lógico, não trocar por conta própria. Vá conversar com o seu médico, explicar o efeito colateral que você está tendo. Se esse efeito foi identificado a partir do momento que você começou o remédio, muito provavelmente é por ele mesmo. Vá conversar com o seu médico e peça para ele avaliar a necessidade e a efetividade de se trocar por outra classe de antipertensivo. Mas nunca pare por conta própria a medicação e nem troque por conta própria a medicação.